nesse momento, mas pode ficar descansado porque ele chegou. Retrospectiva 2009 Show Mix. Hoje com Chiclete com Banana no Iguaçu Axé e ele, o rei do pop, Michael Jackson. Confira agora as imagens. Galera do Show Mix e nós do Chiclete com Banana estamos mais uma vez transbordando de felicidade aqui com vocês. Vocês fazem parte já da nossa história, que sempre estamos por aqui contando as nossas, cantando as nossas canções e contando os nossos causos para vocês. Então, não saia daí. Quero ouvir o índio cantando, fumando o cachimbo da paz e a sua cabeleira. Quero ouvir o indígena, fumando o cachimbo da paz e a sua cabeça.